Oi, meninas! Vamos falar hoje de uma dúvida que eu recebi aqui. É se mulheres que nunca tiveram filhos podem usar DIU. E aí, será que podem ou não? E a resposta é sim, podem usar DIU. Aliás, é um dos primeiros métodos de escolha aí para as adolescentes, para as mulheres que esquecem, né, de, às vezes de tomar pílula todo dia ou fazer algum método mensal. E diferente do que se pensava antigamente, tá? Não tem problema. Não vai atrapalhar vocês de engravidarem no futuro, tá bom? O DIU hoje, a gente tem algumas versões um pouco mais novas, que são menores, então eles já são próprios para quem tem um útero menor, tá? A gente tem a versão sem hormônio, que é o DIU de cobre com prata mini, e a gente tem o DIU hormonal, que ele é um pouquinho menor, o aplicador mais fino, trazendo mais conforto aí, tanto na hora da aplicação quanto depois no uso dessas mulheres. Então, quem nunca teve filho e quer usar DIU, converse com seu ginecologista, veja se existe alguma contraindicação ao uso desses dispositivos, que não vai ser o fato de você não ter tido filho. Se tiver contraindicação, vai ser por outros motivos. Além do que, precisa ver como você, né, reage à menstruação, como é o seu ciclo, se você tem cólica ou não, se você tem acne ou não. Então, a gente olha várias coisas para escolher um método contraceptivo para mulher. E não é uma coisa só. Mas quando vocês escutarem que mulher que nunca engravidou não pode usar DIU, isso não é verdadeiro. Já foi comprovado cientificamente que traz muito mais benefício do que risco, tá bom?